A paz do Senhor Jesus, seja muito, muito, muito bem-vindo a mais uma edição do seu programa Abrindo a Bíblia, o nosso programa Abrindo a Bíblia. É muito bom estar aqui, não é? Eu sempre digo para você que é um privilégio estar aqui, aprender mais da palavra do Senhor, estar animado, se fortalecer na palavra de Deus. Não sei como é que você está aí hoje, se você está triste, se você está para baixo, acordou meio chateado com alguma coisa, chateada. Né, desiludido, não sei, eu só sei de uma coisa, que se você abrir o seu coração, se você abrir o seu coração para a palavra de Deus, eu tenho certeza que o teu estado vai mudar, eu tenho certeza que Deus tem uma palavra poderosa para o meu e para o seu coração hoje. Eu sou a pastora Daniela Gama, estou aqui substituindo a nossa querida pastora Raquel Santos, ela que é a apresentadora titular deste programa e também a líder desse ministério tão abençoado, que tem aí por mais de 2 décadas abençoado milhares de famílias, milhares de vidas, assim como eu e assim como você que está aí do outro lado. Tá bom? Seja muito bem-vindo ao Abrindo a Bíblia, este programa que vai ao ar no oferecimento da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, agora centenária, nossa igreja querida, a qual nós mandamos aí um abraço muito carinhoso a todos os nossos presidentes, a todos os pastores de área, a todos os coordenadores da nossa igreja no interior do Amazonas, a você que é assembleiano, Deus abençoe, muito obrigado pela sua companhia. Aproveito também para saudar você que é de outra denominação ou você que não frequenta nenhuma igreja, mas que gosta das boas novas, que gosta do Abrindo a Bíblia e tem todos os dias acompanhado este programa, tá bom? Que Deus te abençoe, é uma alegria muito grande saber que você está aí do outro lado. O programa também vai ao ar no oferecimento da Faculdade Boas Novas, a faculdade mais top do Brasil, gente. É um presente de Deus, eu não cesso de falar isso, porque para mim, realmente, de fato, de verdade, a Faculdade Boas Novas é um presente de Deus, né? O quanto eu tenho crescido ali, o quanto eu tenho adquirido conhecimento, o quanto a minha vida tem melhorado, o meu ministério tem melhorado por causa da Faculdade Boas Novas. Então, se você está aí parado, paralisado, só olhando para a crise, só olhando para a falta de dinheiro, eu quero, ó, dizer para ti, desperta, querido, desperta, porque quando a gente se movimenta e age por fé, o Senhor abre as portas. Amém? Nós estamos no início de um ano e eu não sei se você já conhece a Faculdade Boas Novas, se não, quero te convidar para conhecer. Ah, pastora, a Faculdade Boas Novas é só para crente? Não, é para qualquer pessoa que queira aprender, que queira se qualificar. São vários cursos de graduação, de pós-graduação, está vindo aí mestrado e doutorado também, tudo isso para que a gente possa crescer, gente. A gente não pode ficar paralisado. Ah, já tem uma profissão, já tem uma faculdade, tem anos que eu terminei. E aí, o que que você está estudando? O que que você está crescendo? Não é? Muita gente fala aí, ah, não tem emprego. Na verdade, não tem pessoas qualificadas, né? Na verdade, muitas empresas estão buscando aí, estão ávidos por mão de obra e muitas vezes não tem gente qualificada para fazer. É, você que serve ao Senhor, já conhece a palavra, já li a Bíblia milhões de vezes, mas ainda assim eu te convido, vem para Boas Novas, vem fazer parte dessa equipe, desse corpo, de alunos que tem aprendido, que tem feito a diferença nas suas igrejas e no mercado de trabalho também. Falando de educação, a nossa igreja investe em educação. O pastor Jonatas Câmara, juntamente com a sua esposa, a pastora Ana, são exemplo para a gente. De pessoas que têm o tempo limitado, mas que ainda assim, como eles valorizam a educação, eles estão ali estudando e mostrando que é possível sim a gente arrumar um tempo e estudar e se qualificar e ser melhor. E pensando nisso, a nossa igreja também, dentro do seu projeto de educação, tem o IEBN, o Instituto de Educação Boas Novas, o lugar ideal para você matricular o seu filho. Tenho certeza que vai fazer toda a diferença na vida dele. Está aí o contato do IEBN. Tá ok? Liga para lá, faz uma visita, vai conhecer a escola. Ainda restam vagas para esse ano letivo. Então, para de procurar ali e acolá. Vai no IEBN, que eu tenho certeza que você vai gostar e vai colocar o seu filho em boas mãos. Falando também das pessoas que cooperam com essa obra, eu quero mandar um beijo super carinhoso à pastora Nelly, ela que veste a pastora Raquel, que veste o Abrindo a Bíblia. E é maravilhoso contar, né, com esse apoio da Nelly Modas, a pastora Nelly, que tem colocado, né, à disposição do Reino de Deus uns looks maravilhosos. Eu quero te convidar para você que está aqui em Manaus fazer uma visita. Tá aí, olha, o endereço da pastora Nelly, inclusive fica próximo da Boas Novas.
tá bom? Fica bem pertinho aqui da Boas Novas. É uma loja linda, aconchegante, tem muita novidade, gente. Muita novidade. Então passa ali, liga para ela, eu tenho certeza que você vai gostar. E no programa de hoje nós vamos falar sobre um assunto muito interessante. Eu estava fazendo a minha leitura diária, né? Eu tenho cultivado um hábito muito interessante que eu quero compartilhar com você, que é de ler o livro de Provérbios. Independente da minha leitura anual, eu faço a leitura anual e incluo a leitura de Provérbios. E a minha meta para esse ano é ler Provérbios 12 vezes. Cada mês eu vou ler o livro de Provérbios, porque é o livro da sabedoria. Ali fala de tudo, fala de dinheiro, de casamento, de criação de filho, de vida espiritual, de tudo. Então, nessa leitura o Senhor me deu uma palavra muito interessante. Eu coloquei como tema, riqueza ou pobreza, qual é a minha escolha? Né? A gente pode transformar isso também em êxito e fracasso. Qual é a minha escolha? Qual é a sua escolha? Você já parou para pensar sobre isso? Como é que foi teu ano passado? Como é que tem sido, né, a tua vida, o teu histórico? De coisas boas ou de coisas ruins? Saiba que se são boas e são ruins, é fruto da sua escolha. E você vai aprender junto comigo, na palavra de Deus, o que eu estou falando. Tá bom? Vamos falar sobre resultados e vamos falar também de que nós estamos, sim, no controle das nossas vidas e nós podemos optar se queremos o bem ou se queremos o mal, se queremos a bênção ou se queremos a maldição. E eu quero te convidar a abrir o teu coração hoje para receber essa palavra e a tomar decisões importantíssimas na tua vida que vão fazer a diferença no teu casamento, na criação dos teus filhos, na tua família, na tua vida financeira, na tua vida ministerial, na tua vida espiritual, em todas as áreas, tá bom? Quero te pedir agora, a gente vai para o intervalo bem rapidinho, você vai aproveitar agora para pegar a sua Bíblia, pegar a caneta, pegar a caderno e convidar outras pessoas para assistirem ao programa e também receber essa palavra do trono de Deus, uma palavra maravilhosa. Amém? Vou para o intervalo e volto já já. Muito bem, já estamos de volta com o seu programa Abrindo a Bíblia. Que bom, gente, estar aqui com vocês. Que bom mesmo. É sempre uma alegria para mim poder compartilhar da palavra de Deus. Eu saio daqui muito edificada e eu tenho certeza que todos aqueles que abrem o seu coração para essa palavra saem daqui também muito edificados, fortalecidos, animados, porque é assim que Deus quer que a gente viva, tá bom? Quero agradecer a sua companhia, seu carinho. Daqui a pouquinho, a gente já está postando aí a foto do programa. Daqui a pouquinho você vai lá, curte, compartilha, deixa teu pedido de oração para que no final do programa nós possamos orar juntos, tá bom? E como eu falei, né, eu tenho o hábito de ler Provérbios. Eu quero compartilhar, te incentivar a isso. Ainda que você esteja fazendo a leitura bíblica anual, inclui na porção que você vai ler diariamente, inclui um capítulo do livro de Provérbios, né? Eu quero dar essa sugestão para você, algo que tem edificado a minha vida. Na verdade, eu comecei ano passado, mas já nos últimos meses do ano passado. E a minha meta para esse ano é todos os meses ler uma vez o livro de Provérbios inteiro, ok? Então, como é que você faz? Vai começar hoje, por exemplo. Você vê que dia é hoje e lê o capítulo do dia. E aí vai seguindo, entendeu? Vai lendo sempre o capítulo do dia. Ah, hoje é dia 5, então lê o capítulo 5. Hoje é dia 23, então lê o capítulo 23 e assim por diante, ok? E eu estava fazendo minha leitura e o Espírito Santo falou muito comigo no capítulo 21, versículo 5 de Provérbios, que diz assim: os planos do diligente tendem à abundância, mas a pressa excessiva à pobreza. Vou repetir aqui esse versículo para você, preste bem atenção. Os planos do diligente tendem à abundância, tendem à fartura, à riqueza, à prosperidade, ao êxito, ao sucesso. Mas a pressa excessiva à pobreza, ao fracasso, né? À falta de êxito. E
Aquilo me marcou muito, até porque nós estamos no início do ano de 2018. E eu fiquei pensando, né, qual o resultado que eu quero, né? Falando nisso, de início do ano, eu quero fazer uma pergunta para você. Você já fez suas metas para esse ano? Você já escreveu o que você quer conquistar esse ano? Como é que você quer chegar em dezembro de 2018? Em relação à sua saúde, em relação à sua família, ao seu casamento, ao seu emprego, à sua empresa, às suas finanças, à sua célula. Você tem quantos discípulos hoje? Não é? Final do ano, você quer ter quantos discípulos? Não é? Eu não sei. Você já parou? Sinceramente, gente, olha aqui para mim. Sinceramente, você parou para pensar nisso, para planejar isso? Esse texto de Provérbios 21, os planos do diligente tendem à abundância, mas a pressa excessiva à pobreza, ele traz aqui algumas chaves que podem realmente transformar a nossa vida e os nossos resultados. E a primeira chave que eu encontro aqui é exatamente essa, a importância de fazer planos. Por isso que eu comecei nesse bloco perguntando: você já fez? Aí você tem em mãos, você sabe claramente o que você quer? Muitos talvez vão dizer assim: pastor, eu sei o que eu quero. Eu quero ser abençoado nesse ano. Só que quando nós fazemos planos, nós temos que ser específicos. Você quer ser abençoado? Amém, eu também quero. Mas em que área da sua vida? Pastor, eu quero ter uma casa. Beleza, maravilha, você quer ter uma casa. Como é que é essa casa? Eu passei anos pedindo uma casa de Deus. Eu fui específica até certo ponto, mas eu esqueci de um detalhe, né? Eu falei quantas suítes, aonde eu queria, falei tudo. Só faltou eu falar a cor da casa, né? Mas eu esqueci de pedir uma casa quitada. E o Senhor me deu uma casa e nós financiamos essa casa. Era a casa dos meus sonhos, não é? Só que eu tive uma grande lição, porque ainda estou pagando a casa. Entendeu? E agora eu já estou pedindo outra casa do Senhor, mas eu quero uma casa quitada. Então isso aqui é só um exemplo, né? Você quer casar? Você quer um carro? Como é que você quer esse carro? Então, assim, nós podemos e nós devemos ser específicos. Nós devemos saber em detalhes aquilo que nós realmente queremos, não é? Que casa você quer? Que carro você quer? Como é que você quer a sua igreja? Você que é pastor de igreja. Como é que você quer a sua liderança? Qual é o perfil dessa liderança? Né? Como é que você quer a sua vida financeira? Você quer quantos? Quer ganhar salário mínimo? Quer ter emprego de carteira assinada? Quer empreender? O que é que você quer de verdade? Você já parou para pensar sobre isso? Eu quero te incentivar. Se você ainda não fez isso, ou se você fez aquela lista meia boca, né? Senhor, eu quero uma casa, quero um carro, quero casar, e não especificou nada, não especificou. Quero casar, sim. Com quem que você quer casar? É lógico que talvez você não possa escolher a pessoa especificamente, mas você pode escolher as características da pessoa com quem você quer casar. Entendeu? Que tipo de homem, né? No caráter, na aparência, na postura, no comportamento. Que tipo de mulher que você quer casar? Entendeu? Eu tenho aqui nas minhas mãos e essa lista anda comigo. No final do ano nós fizemos um ato profético na igreja e aí nós ganhamos esse papelzinho aqui, não precisa nem dar detalhes do papel. De um lado tem os agradecimentos de todas as bênçãos que o Senhor nos concedeu, no caso aqui do ano de 2017, desse lado aqui, os agradecimentos. E do outro lado, os pedidos para 2018, as metas, os objetivos, como você queira falar. E essas metas, elas estão assim, diariamente, diante de mim e sendo apresentadas ao Senhor. Com riqueza de detalhes, né? Porque eu tenho aprendido isso e quero compartilhar com você. Se você não tem ainda, pega um papel, pega a tua agenda, escreve. De preferência um lugar, um papel que possa estar num lugar onde você vai manusear esse papel todos os dias, você vai orar por isso todos os dias e você vai detalhar, coloca detalhes no seu pedido. Amém? Pensa sobre isso. Pensa sobre isso. Olha esse texto de Provérbios 21, ele diz: os planos do diligente tendem à abundância, né? Então, a primeira coisa que eu descubro aqui, a primeira chave para ter o resultado que eu quero, que eu espero, é saber a importância de fazer planos. E não só saber a importância, mas fazer os planos.
Qual é o teu plano para esse ano? Mais uma vez eu te pergunto, você já parou para pensar sobre isso? Ou você está imaginando, meu Deus, o que será que vai acontecer comigo esse ano? Não, é o que você quer que aconteça com você esse ano. Porque quando você quer, você sabe onde você quer chegar, você vai trilhar esse caminho. Quer um exemplo? Você quer emagrecer esse ano? Então trilhe esse caminho do emagrecimento. Exato, trilhe. Vai estudar sobre alimentação, começa a fazer exercício físico e sem ficar contando, dando desculpa esfarrapada, nem ficar contando historinha que não tem dinheiro para ir para academia. Você pode andar na rua, você pode fazer exercício físico na sua casa. Exatamente, tem uns exercícios físicos poderosos aí de alto impacto que 6, 7 minutos já resolve a tua situação por dia. Então, qual é a tua meta mesmo, de fato? Eu volto a essa pergunta, isso é tão importante, gente. Sabe, você trilhar o teu caminho, você fazer planos, né? E você perseguir esses planos, você saber para que lado que você quer ir, você não ficar perdido na jornada. Ah, o vento sopra para cá e você vem para cá, o vento sopra para lá e você fica, né? Pulando de galho em galho. Qual é a profissão que você quer seguir? Qual é o lugar que você quer trabalhar? Com quem que você quer trabalhar? Ou você está naquela, ah, o que vier primeiro, qualquer coisa serve. O que que você gosta de fazer? O que que você é bom em fazer? Pense sobre isso. Amém? Nós temos aqui alguns versículos que falam sobre a importância dos planos. Provérbios 16, 3 diz assim: consagre ao Senhor tudo o que você faz e os seus planos serão bem sucedidos. O Senhor está nos dizendo aqui, o Senhor quer que o teu plano seja bem sucedido. Agora, como que você vai ser bem sucedido se você nem plano tem, se você nem sabe o que você quer? Já pensou? Na Bíblia a gente encontra aqui muitos exemplos de Jesus chegar com uma pessoa e perguntar, meu filho, o que é que tu queres? Né? Eu gosto sempre daquele episódio lá do cego, porque parece algo tão óbvio, né? Tão ridículo às vezes. Como é que Jesus chega na frente do cego e pergunta o que é que ele quer? Lógico que ele quer ser curado, ele quer enxergar, ele quer ver. Mas o Senhor também quer nos ouvir, Ele quer te ouvir. Por mais que pareça óbvio aquilo que você quer, você precisa abrir sua boca e pedir. E para você fazer isso, você tem que primeiro saber o que de fato você quer. E não venha com essa de ser abençoado. Abençoado você já é. Você sabia disso? Você já é abençoado. A Bíblia fala em Gênesis que a primeira coisa que Deus fez ali, criou o universo, criou as coisas, criou o homem. Né? Quando ele criou o homem, ele já tinha criado um lugar para o homem morar. Já tinha criado o jardim do Éden, um paraíso lindo ali para o homem viver. E a Bíblia fala que a primeira coisa que Deus fez depois que criou o homem foi abençoar o homem. Deus os abençoou. Né? Deus deu domínio, governo, Deus disse multiplicai. Deus disse assim, olha, governem aqui a terra, governa, toma conta desse lugar. Então, esse negócio de orar, ah, Senhor me abençoa, você já é abençoado, você já está abençoado, já existe sobre a tua vida um decreto de bênção, porque logo que Deus te criou, Deus disse, Deus abençoou o homem e a mulher. Você sabia disso? Que maravilhoso, né? Você já é abençoado, então seja específico nos seus pedidos ao Senhor, seja específico nos seus planos. Se você quer que Deus abençoe os teus planos, você precisa saber que planos são esses. Você precisa ter o hábito, o exercício de planejar a sua vida. Se você olhar para as pessoas mais com melhores resultados, com as pessoas mais prósperas, mais abençoadas, como a gente diz, né? Pessoa abençoada porque ele vai bem na família, ele vai bem no trabalho, ele vai bem na profissão, enfim, várias áreas. Você vai perceber, com certeza, que essa pessoa tem planos específicos, ela sabe exatamente onde ela quer chegar e a cada dia ela vai dando um passo. Tem momentos que ela acelera, tem momentos que dá uma pisada no freio, mas essa pessoa que sabe onde quer chegar, ela está sempre indo naquela direção, está sempre indo naquela direção. E mais cedo ou mais tarde essa pessoa vai conseguir seus resultados, amém? Olha outro versículo aqui bem interessante a respeito de planos. Jeremias 29:11, um dos meus textos favoritos da palavra do Senhor, que diz assim: porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Algo que nos chama a atenção aqui, Deus também faz planos,
Deus também fez plano quando ele criou você. Deus tem um plano específico para a sua vida, Deus tem um plano específico para a minha vida, ok? E sabe qual é esse plano? Porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor, planos de fazê-los prosperar e não de causar dano, planos de dar a vocês esperança e um futuro, né? E como é esse futuro? É de bênção, de vitória, de êxito. Deus faz planos, e o plano de Deus é fazer prosperar o teu plano, fazer prosperar aquilo que você quer. É lógico que em conformidade com a palavra dele. Se você está com o seu coração cheio de mágoa, cheio de rancor, cheio de miséria, né, e está querendo a morte do fulano, o fracasso do Beltrano, Deus não vai te abençoar nesses planos. Até porque esses planos, eles não fazem mal somente para a pessoa que você está desejando, eles fazem mal principalmente para você que está desejando isso. E é por isso que o Senhor nos ensina a perdoar. O maior beneficiado de quem perdoa, o maior benefício do perdão não é para quem está sendo perdoado, é para quem está liberando o perdão. Então, no nosso caso, se eu tenho algo contra alguém, se eu sei que alguém tem algo contra mim, eu devo liberar perdão, porque o maior benefício será meu, ok? Né? A falta de perdão, já dizem, né, que é como se fosse um veneno que você quer que o outro tome, mas quem morre é você. Quem se prejudica é você. Então pense nisso. Deus tem planos a teu respeito. Os planos do Senhor são perfeitos, são maravilhosos para você. E o plano de Deus é fazer o teu plano prosperar, fazer o teu plano dar certo. Amém? Em conformidade com a vontade dele. E o outro versículo sobre plano que eu quero compartilhar com você está em Jó, no capítulo 42, o versículo 2. Jó diz assim: sei que podes fazer todas as coisas e nenhum dos teus planos pode ser frustrado. Jó declarou isso a respeito dos planos de Deus para a vida dele. Então, a primeira chave para ter o resultado que eu espero, qual é? Fazer planos. Fazer plano. Em que área da minha vida eu devo fazer plano? Em todas as áreas. Todas as áreas da sua vida. Por onde eu começo? Comece por onde está doendo mais. É a tua saúde que está pegando? Então comece a fazer planos, né? Quando é que você vai ao médico? Quando é que você vai fazer o exame? Quando é que você vai tirar aquilo que está te matando do teu cardápio? Quando é que você vai parar de estar se matando aos poucos, né? Quando é que você vai se exercitar? Quando é que você vai priorizar para dormir? Porque sabe qual é o tripé de ter qualidade de vida, fisicamente falando? É comer saudável, se exercitar e dormir bem. Você faz isso? Quando é que você vai fazer isso para você ter uma saúde boa? Ok? Né? Ah, não é a saúde, é finanças. Então, da mesma forma. Né? Quando é que você vai ser bom naquilo que você faz para que você seja melhor remunerado? Ou você está só reclamando aí que o teu salário é baixo, que o teu salário é pouco? Quem é perito, a Bíblia fala, que quem é diligente, quem é perito, quem é o cara, quem é fera, Deus coloca essa pessoa ao lado de príncipes, ao lado de reis, ao lado de pessoas grandes. E essas pessoas com certeza ganham muito bem. Então, para de ficar reclamando, encontrando culpados. Olha para você e faça planos. Faça planos que você possa executar. Faça planos que você tire do papel. Não adianta. Gente, isso aqui não é simpatia, não é... Enfim, vou colocar tudinho, vou colocar lá na Bíblia, lá no Salmo 91 e vai acontecer. Nananina, não. Você tem que arregaçar as mangas, tem que fazer por onde. Tem que acordar cedo, tem que trabalhar, tem que saber o que quer, tem que saber para onde quer e tem que dar um passo de cada vez. Amém? Então, assim, fazer planos, colocar no papel é importantíssimo, mas só isso não resolve. Você tem que botar o plano e você tem que cumprir o planejamento, ok? Vamos aqui, a próxima chave para ter o resultado que eu espero, para você ter o resultado que você espera. Sabe qual é a próxima chave? É ser diligente. Né? O nosso texto base de Provérbios 21:5 diz: os planos do diligente. Então isso significa que às vezes o preguiçoso pode ter planos também, só que são planos que, ó, vão fracassar, né? A Bíblia está dizendo aqui, olha, os planos do diligente tendem à abundância. Então, fazer planos é um ponto, é algo muito importante.
Mas esses planos têm que ser feitos por uma pessoa diligente. Quem é esse diligente? É a pessoa que está disposta a realizar aquilo que ele está planejando. É a pessoa que não tem preguiça. É a pessoa que não fica dando desculpa. É a pessoa que não fica olhando para a dificuldade. Toda pessoa de sucesso, querido, teve dificuldade na vida. Qual é a diferença dela para mim ou para você? É porque ela enfrentou a dificuldade e foi embora, foi em frente. Por quê? Ela sabia onde ela queria chegar. Ela sabia que tipo de casamento ela queria ter. Ela sabia que tipo de saúde ela queria ter. Ela sabia que corpo ela queria ter. Ela sabia qual finança ela queria ter. Que vida financeira ela queria ter. Qual salário ela queria ter. Você sabe qual salário que você quer ter? Você já tem uma noção disso? Amém? Eu estou te provocando mesmo para que você pense, para que você faça alguma coisa. Ok? A palavra de Deus nos ensina isso. Né? A importância de ser diligente. O que é diligente, pastor? Bora lá. Diligência. Diligente é a pessoa que tem diligência. E diligência é interesse ou cuidado aplicado na execução de uma tarefa. É zelo. É presteza em fazer alguma coisa. É a pessoa que age, é a pessoa que faz. Que faz cuidadosamente, que faz esplendidamente bem. E olha só aqui o que Eclesiastes 9:10 diz assim: tudo quanto te vier a mão para fazer, faze-o conforme as tuas forças. Deus sabe que você é capaz. Se você está fazendo aquém do que você deveria fazer, você está pecando. Se Deus colocou um desafio grande na tua mão, se Deus colocou pessoas sob os teus cuidados, é porque Deus sabe que você é capaz para fazer. Deus sabe que você sabe fazer sim. Pastor, mas eu ainda não sei. O que eu não sei, eu aprendo. Ok? O que eu não sei, eu aprendo. Se você foi desafiado para assumir alguma tarefa diferente esse ano, vá na fé, meu irmão. Vá na fé e seja diligente. Não vá ficar esperando, só orando, esperando cair do céu, não. Ore sim, mas vá buscar conhecimento. Vá buscar conhecimento, vá fazer a coisa esplendidamente bem. A gente ainda tem bastante coisa para falar sobre isso aqui, mas eu preciso chamar o intervalo. Então, eu já ia dizer, nem respira, mas respira sim, mas não sai daí, não muda de canal que a gente volta já já. Estamos de volta com o seu programa Abrindo a Bíblia. E eu quero, no início desse bloco, convidar você para, além de curtir a página do programa, o programa Abrindo a Bíblia, você curtir também a minha página, Daniele Gama Oficial, no Facebook, ok? Daqui a pouco eu vou estar postando também algumas coisas a respeito dessa mensagem de hoje para te edificar, para te fortalecer, para que você possa ter os resultados que você espera. Ok? A gente estava falando sobre diligência, a importância de fazer bem feito. Se você tem que fazer, faça bem feito. Olha, se você vai arrumar a sua casa, você acordou já reclamando que vai ter que fazer comida, lavar roupa, cuidar de menino e tal. Se você tem que fazer, faz bem feito, faz com amor, faz o melhor. O apóstolo Paulo diz assim, que tudo aquilo que nós vamos fazer, nós devemos fazer como se fosse para o Senhor. Né? E fazer assim o melhor, faz a melhor comida, né? Cuida dos teus filhos com amor, cuida da tua casa, você tem uma casa, gente, isso é maravilhoso, quantas pessoas não têm uma casa, né? Então assim, cuida bem da tua casa, cuida bem da tua roupa, cuida bem das coisas que Deus tem te dado, faz com amor, faz com diligência. Jesus é o nosso maior exemplo para isso. A Bíblia fala que tudo que ele fazia esplendidamente bem. Então, que eu e você possamos trilhar esse caminho. Né? O texto base da nossa mensagem de hoje, Provérbios 21:5, fala que os planos do diligente, eles tendem à abundância, ao êxito, ao sucesso. É isso que você quer para a sua vida ou não? Tendo um empreguinho, um saláriozinho,
uma famíliazinha, né? Não, todo mundo tem problema e tal. Assim, se você quer viver assim, ok. Se essa é a tua escolha, não é? Mas se você quer mais, se você é filho de Deus, você sabe que você tem direito a ter mais. Então, qual é a tua escolha? Riqueza, pobreza, abundância, escassez, saúde, doença. Qual é a tua escolha? O que você quer? O que você está plantando? O que você está fazendo para conseguir isso? Não é? Nós estamos aqui meditando na palavra de Deus em quatro chaves para ter o resultado que nós esperamos ter. O primeiro foi fazer planos. O segundo, ser diligente. Diligente é a pessoa que não espera ser mandado, né? Se você está aí no seu trabalho, você vê que tem alguma coisa para fazer, não espera teu chefe pedir, vai lá e faz. Se você está na sua casa, está vendo que algo está errado, está vendo que algo está faltando, faz. Lá na tua igreja, não, mas a responsabilidade é do pastor. Não, para com isso. Seja diligente, aquilo que você pode fazer, já faça. Sujou ali, não, mas essa não é minha parte. Não, vai lá e limpa, não vai cair pedaço. Ok? O diligente prospera, querido. Isso é uma chave para a nossa vida. O diligente prospera. Aquele que finge que trabalha, que fica enrolando, que fica embromando, vai ver o resultado dessa pessoa. O diligente, ele prospera. Isso aí não tem para onde correr. É bíblico e é fato. Amém? Colossenses 3 diz assim: tudo o que fizerem, façam de todo o coração como para o Senhor e não para os homens, sabendo que receberão do Senhor a recompensa da herança. É a Cristo o Senhor que você está servindo. Então, por mais que você esteja numa empresa, você tenha um patrão, você tenha um chefe, você tenha um líder, né? Ou na igreja você tem uma liderança, você tem um pastor, mas é a Cristo o Senhor que você está servindo. Então faz o melhor. O homem é falho, o homem é limitado, né? Mas toda a nossa liderança é digna de ser respeitada, obedecida. E a nossa visão, nosso foco deve estar em fazer, principalmente para agradar ao Senhor, porque é a Ele que nós estamos servindo. Amém? Vamos em frente. Tem vários aqui, tem várias referências falando a respeito disso, mas a gente vai passar adiante, ok? A terceira chave para que a gente possa ter o resultado que a gente deseja, que a gente espera, que a gente planeja é... É algo interessante que fala aqui, que a pressa excessiva é algo ruim. Diz assim, né? Os planos do diligente tendem à abundância, mas a pressa excessiva à pobreza. E aí eu trouxe esse tópico, fiquei imaginando, fiquei refletindo a respeito da pressa. Sabe o que eu descobri? Que eu vou fazer uma mensagem, nós vamos passar um programa inteiro falando a respeito da pressa. A pressa, na grande maioria dos casos, é algo muito ruim, que traz muitos prejuízos, né? Tem vários ditados que falam sobre a pressa, né? Quem tem o apressado come cru, né? Fala que a pressa é a inimiga da perfeição, né? A pressa, ela anda junto com o que é medíocre, né? Que faz as coisas de qualquer jeito, que faz as coisas só por cima para mostrar, né, que fez, mas faz uma coisa mal feita. A pressa nos desejos é tardança, é um outro dito popular. A pressa mais atrasa que adianta. Você já prestou atenção quando você sai atrasado de casa, né? Parece que você está atraindo mais dificuldade para chegar no seu local de trabalho, por exemplo, né? Quando você sai atrasado, você sai com aquela pressa excessiva, preciso chegar. E quantas vezes no trânsito, né? Sai amaldiçoando um, amaldiçoando o outro, sai se estressando, correndo o risco até de causar um acidente e sai atraindo mais pressa ainda, mais atraso para a sua vida, né? E a pressa não é só em ditos populares que tem falando sobre isso, não. É, a Bíblia fala muito nesse respeito, né? Antes de eu ler aqui os versículos, eu fui pegar aqui a definição de pressa. Pressa é velocidade, ligeireza e rapidez. Necessidade intensa de atingir um objetivo, de apressar-se. Precipitação é uma pressa irrefletida. Reagir sem a devida deliberação, oração e reflexão, ou cautela. E aí vamos aqui, olha, Provérbios 14, 29, versículo B. Mas o de ânimo precipitado demonstra loucura. Geralmente a pessoa precipitada
age, reage, fala coisas que não são sábias. Outro versículo que fala sobre isso, Atos 19, 36, parte A do versículo. Ora, não podendo isto ser contraditado, convém que vos aquieteis e nada façais precipitadamente. Quem faz com pressa não planeja, não pensa antes de falar, não pensa antes de fazer. Né? Pressa, precipitação geralmente faz a pessoa pecar, faz a pessoa dar com os burros na água, faz a pessoa dar de cara com a parede, faz a pessoa não ter o êxito esperado. Faz com pressa, faz mal feito. Faz com pressa, não faz com excelência. A não ser quando você chega num nível de perícia, digamos que você é muito bom naquilo que você faz, você chegou num nível de excelência, de perícia, aí sim você vai fazer mais rápido do que a grande maioria e você vai fazer de forma excelente. Mas, no geral, quem faz as coisas com pressa, quem casa precipitadamente, quem, por exemplo, muitos jovens, muitos adolescentes, muitas crianças, às vezes, querendo fazer coisas de adulto, isso é precipitação, isso causa prejuízo. Curta a sua infância, curta a sua adolescência, curta a sua juventude, para que quando você chegar na fase adulta, por exemplo, você possa formar uma família, planejar uma família, planejar um filho, planejar coisas de adulto e fazer de forma abençoada, de forma tranquila. Quantas pessoas que por causa de pressa embolaram as coisas, né? A pessoa era para estar se divertindo, estudando, não. A pessoa já está tendo outras responsabilidades. Ou pior, está jogando as suas responsabilidades para a mão de outra pessoa. Não se precipite. Não se precipite. Viva o hoje. Né? Isso não quer dizer que você tem que se acomodar, ok? Não tem nada a ver com acomodação. Nós estamos aqui falando a respeito da pressa, da precipitação. Fazer antes do tempo. Não faça antes do tempo. Faça no tempo certo. Eclesiastes diz, a palavra de Deus fala em Eclesiastes capítulo 3, que tem tempo para tudo, né? Tem tempo para tudo, não se apresse. Não se apresse a arrumar um emprego, se você é um adolescente, por exemplo. Não se apresse a ter as responsabilidades que você não precisa ter agora, não é? Mas foca naquilo que você tem que fazer. Não te apressa, não é? Espera no Senhor. Há um tempo determinado para todas as coisas. Né? Você, por exemplo, que teve bebê agora recente, curte o teu bebê, cuida do teu bebê, entendeu? Se você puder, então priorize a sua criança. Você casou agora, priorize o teu casamento. Tem tempo para todas as coisas. Não é? O apressado, precipitado, geralmente ele não leva em consideração isso e ele foca numa coisa e vai querendo fazer igual um trator, e aí quando chega lá na frente ele vê que não valeu muito a pena, não é? Porque perdeu fases da sua vida, né? Se hoje a tua fase é de brincar, brinca. Se hoje a tua fase é fase de estudar, estuda e seja o melhor aluno, não é? Vai chegar um momento de outras fases mais desafiadoras, de outras fases de maior responsabilidade, né? E aqui eu faço esse parênteses para o jovem, né? Não queira namorar antes do tempo, não queira se precipitar, mas espere no Senhor, faça planos, faça planos. Você já tem um plano, ou qualquer um que aparecer primeiro, porque você está sozinho e está carente. Pense nisso, querida, se valorize. Coloque teus planos, se você fizer planos e apresentar ao Senhor, o Senhor vai abençoar os teus planos, vai fazer teu plano prosperar. Que tipo de homem que você quer, que tipo de menina você quer casar, né? Quais as características físicas, espirituais dessa pessoa, né? Quais as características do caráter realmente, da personalidade dessa pessoa. Quem se precipita não olha nada disso. E muitas vezes entra numa barca furada. E aí depois que entrou, aí não é mais para sair não, aí é para aguentar. Aí é para aguentar pedir misericórdia de Deus, entendeu? Porque daí, quando já tem uma família, quando já tem crianças envolvidas, enfim, já é uma situação bem delicada. Então, faça planos, seja diligente,
e não se apresse, não seja precipitado. Olha só o que mais diz a palavra do Senhor. Provérbios 25, 8. Não te apresses a litigiar. Litigiar é brigar. Para depois, ao fim, não saberes o que hás de fazer, podendo te confundir o teu próximo. Então, cuidado com que... Não vai brigar à toa. Pensa primeiro, como é que você pode resolver sem brigar? Isso em relação a tudo, sair no teu trabalho, né? Quando a pessoa é precipitada, fala o que não tem que falar, briga, né? Podendo pensar, respirar fundo, contar até 10, orar ao Senhor e fazer um plano. Como é que eu posso resolver essa situação sem brigar? Quem briga geralmente leva a conta, sai com justa causa, né? Quem briga no casamento pode perder um grande cônjuge, pode perder uma mulher excelente que depois não vai mais querer, ou perder um homem maravilhoso que depois não vai mais querer você. Entendeu? Quem briga precipitadamente perde oportunidades. Talvez você, Deus tenha aí um horizonte lindo para você ministerialmente, mas você foi lá, desrespeitou seu pastor, brigou com seu pastor, perdeu a razão, perdeu a bênção, perdeu a oportunidade, vai voltar para o rabo da fila. Então, não te apressa a brigar, pensa primeiro, calma, esfria a cabeça. Esfria a cabeça, literalmente, toma um banho de água gelada, literalmente. Esfria a cabeça, pensa como é que você pode resolver isso daí. Não te apresse em brigar, não te apresse em falar. Tiago fala sobre isso, eu nem coloquei aqui porque eram muitas referências a respeito de precipitação, né, de pressa. Né? A Bíblia fala que nós devemos ser tardios em falar. Né? Deus deu um sinal para a gente, nós temos duas orelhas, certo? Sinal que a gente tem que ouvir o dobro e falar a metade. Ouvir o dobro, falar a metade, fala menos. E ouve mais, ok? Ouve, analisa, pensa, faz planos, ok? Tem visto, Provérbios 29 e 20, tem visto um homem precipitado nas suas palavras, maior esperança há para o tolo do que para ele. Falou muito, perde a razão. Falou muito, perde a razão. Até porque a Bíblia fala que nós comemos do fruto das nossas palavras. A tua vida está boa? Então você tem falado coisas boas. A tua vida está ruim? A culpa é sua mesma. O resultado seu. O que, que você tem falado? Só de miséria? Só de reclamação? Porque nada está certo? Porque o governo é isso? Porque não sei o quê, não sei o quê. Aquilo que a gente fala traz um resultado para a nossa vida. Se o teu resultado não está sendo bom, é porque as tuas palavras não estão sendo boas. Os teus planos não estão sendo bons. Você não está observando a palavra de Deus. Mas Deus quer fazer isso com você, querido. Abre o coração. Eu sei que essa palavra ela pode parecer dura, mas não é uma palavra de ensinamento. Deus quer ver você bombando, né? Como a gente fala hoje. Deus quer você tendo sucesso. Deus quer você tendo saúde, tendo paz. Deus quer você feliz. Deus quer ver você agindo. Deus quer ver você como um exemplo a ser seguido, como uma pessoa, não só de palavras bonitas, mas de atitudes, que vive aquilo que prega, e que prega aquilo que vive. Amém? O final desse texto, de Provérbios 21, 5, fala, né? Mas a pressa excessiva tende à pobreza. Que a gente pode falar também que tende ao fracasso, que tende, né, à maldição, que tende para aquilo que é ruim. Né? Olha para as áreas da tua vida que estão ruins hoje, né? E pensa, onde foi que você teve pressa excessiva? Onde foi que você não foi diligente? Onde foi que você não fez planos? Você não fez planos de estudar, de ter a profissão que você gostaria de fazer? Ai não, uma faculdade demora muito. Como é que você está hoje? Você está bem? Está próspero? A diligência, ela não vem só de uma faculdade, ela vem muito mais. Porque tem gente que, mesmo fazendo uma faculdade, não é diligente. Falta, cola, faz Ctrl-C, Ctrl-V nos trabalhos e não aprende. E fica se enganando ali, né? Às vezes dentro de uma instituição e acha que vai bombar porque tem um diploma. Não. Tudo na vida nós temos um resultado, né? E essa é a quarta chave aqui desse versículo. Né? Dependendo da nossa escolha, teremos o nosso resultado. Né? Sou diligente, faço planos, vou prosperar, ser abençoado.
né? Sou precipitado, sou tolo, não observo a palavra, sou desobediente, vou ter outro resultado. Pobreza, fracasso, né? Miséria. E eu queria terminar falando sobre aquele versículo que diz, né? De Deus ninguém zomba, porque aquilo que o homem semear, isso também ceifará. Isso significa que o que eu semeio, você não vai colher. Quem vai colher sou eu. O que você semeia, não é o teu pai que vai colher, não sou eu que vou colher, não é o teu pastor, é você que vai colher. Então não pense que se você está plantando urtiga, plantando maldição, isso aí vai para os outros, não. É você que vai colher. O meu esposo, quando prega, ele tem uma frase que eu acho muito interessante, que ele diz assim: a plantação, o plantio, ele é opcional. Você planta se você quiser, correto? Mas a colheita, ela é obrigatória. E, na verdade, quando a gente fala, né, que o plantio é opcional, é daquilo que você está plantando, porque a gente sempre está plantando. Até quando a gente não planta, é uma plantação. Se eu não planto, né, eu não colho nada. Se eu não plantei uma semente, eu estou plantando escassez para a minha vida. Se eu não plantei estudo, eu estou plantando escassez, eu estou plantando miséria, pobreza, dificuldade. Se eu não plantei diligência, eu estou plantando ali para ter os menores salários, os menores cargos, eu estou plantando desemprego, estou plantando dificuldade. Se eu não planto amor, se eu não planto respeito, se eu não planto consideração, eu tenho uma colheita. Ok? Então, pensa nisso. Pensa nisso. Deus quer prosperar a tua vida. Deus quer que esse ano seja diferente. Aliás, faz tempo que Deus quer que a tua vida seja diferente, seja melhor. Então, se você não tem gostado dos seus resultados até aqui, eu queria que você pensasse nessa palavra. Entendeu? Aquilo que você faz é você mesmo que vai colher, não é Deus que vai colher. E Deus, ele está torcendo muito para que os teus planos sejam abençoados, para abençoar os teus planos, para abençoar a tua vida e para te dar uma saúde maravilhosa, te dar uma vida próspera, te dar um casamento feliz, te dar filhos ajustados, filhos tementes ao Senhor, te dar um ministério aí abençoadíssimo, poderoso, tremendo, te dar aí uma profissão muito abençoada e abençoadora. Deus quer isso para você. E eu te pergunto, você quer também isso para você? E eu finalizo lendo mais uma vez esse versículo. Provérbios 21, versículo 5. Os planos do diligente tendem à abundância, mas a pressa excessiva tende para a pobreza. Riqueza ou pobreza? Qual é a sua escolha? Pense nisso. A gente vai para o intervalo bem rapidinho. No próximo bloco, vamos estar lendo as participações de hoje, os pedidos de oração. Vamos orar juntos e declarar sobre as nossas vidas. Tempo de decisão, tempo de mudanças extraordinárias e o tempo do favor de Deus sobre as nossas vidas. Amém? Intervalo, eu volto já. Glória a Deus, nesse bloco nós vamos orar ao Senhor, vamos orar juntos como igreja, em concordância, amém, para alcançarmos maturidade, para alcançarmos sabedoria, para tomarmos as decisões necessárias, para que venhamos prosperar e gozar da bênção do Senhor, do favor do Senhor sobre as nossas vidas. Eu quero aqui agradecer a todos vocês que curtiram a postagem do programa de hoje. Quero agradecer a todos que deixaram aqui o seu pedido de oração, tá bom? A Isabel deixou aqui, escreveu dizendo que ama o programa. Eu também amo, Isabel. Deus te abençoe, viu? A Eliana falando aqui que eu tô linda e pedindo oração pela sua família. Vamos orar pela sua família. Obrigada pelo seu carinho, Eliane. A Regina Carvalho
colocou aqui, maravilhoso esse tema. Deus é magnífico, é verdade, querida. Deus tem um futuro tremendo para as nossas vidas. Eu creio que esse ano vai ser um divisor de águas, que muita coisa boa vai acontecer, sabe? Não simplesmente por causa de Deus, mas por causa que a gente está aprendendo a palavra, está entendendo e a gente vai reagir positivamente a essa palavra. Amém, Regina? A Emily Souza está aqui dando seu bom dia, abrindo a Bíblia. E a Larissa falou aqui que estamos ligadinhos. A Larissa é minha discípula. Um beijo, filha, para você, para o Davi, para as crianças. Tá bom? Deus abençoe aqui. Abençoe a todos da área 139 ali da nossa IEADAM, no Conjunto Belvedere. E amo vocês. Que bom que vocês estão aí, tá? Um beijo para esses meninos lindos que estão aí também assistindo ao programa. Enfim, daqui a pouquinho a gente vai responder a todos. Vamos orar ao Senhor nesse momento? Pai, na autoridade do nome de Jesus, nós queremos em primeiro lugar te agradecer pela tua palavra. A tua palavra que nos ilumina, a tua palavra que nos ajusta, que nos coloca no caminho certo, a tua palavra que abre a nossa mente, que abre os nossos olhos, Senhor. Muito obrigada por essa palavra tão poderosa. Pai, em nome de Jesus, nós escolhemos a abundância, nós escolhemos viver uma vida de frutos excelentes, de resultados excelentes, nós escolhemos viver uma vida que glorifica o Teu nome. Nós escolhemos, Pai, tomar decisões hoje e fazer com que isso aconteça, Pai, em obediência à Tua palavra, ou em obediência às orientações da Tua palavra, Senhor. Eu te peço por cada um dos meus irmãos, Pai, que estão orando comigo nesse momento. E eu declaro sobre a vida deles mudanças extraordinárias, Senhor, a partir de hoje. E que nós possamos colher resultados, sucesso, abundância e tudo aquilo que Tu tens para nós. Desde já Te agradecemos, Pai, em nome de Jesus. Amém. Receba a bênção de Deus. Um beijo no seu coração e até o próximo programa, se Deus quiser.